Encontro na tarde desta sexta-feira aqui na Câmara de Vereadores de Santa Cruz do Capibaribe, promotoria pública, segurança pública, enfim, público geral que também participou dessa reunião. Tenente Coronel Júnior, fala mais sobre esse cronograma para as eleições de 2024 no que diz ao 24º Batalhão. Seja bem-vindo ao Santa Cruz Online. A gente vem se preparando, a Polícia Militar, através do 24º Batalhão, fazendo essas reuniões preventivas, orientando a população, aos candidatos. O objetivo do 24º é garantir o processo eleitoral transcorra dentro da maior tranquilidade, de maneira isonômica, que a gente possa dar o apoio. E a gente pede a toda a militância, todos os candidatos, né, que se utilize o momento permitido pela lei, de forma ordeira, né, que evitem, quando tiver aberto o momento de comícios, carreatas, o extrapolar da legislação, o uso de motos sem capacete, estarem em locais em cima de caixa de som, ou algo que exponha em risco da vida, né? Então a gente já vem orientando aos candidatos que procurem o batalhão quando for preciso, comuniquem os seus eventos, levem o endereço correto, as carreatas tragam todo o itinerário para que a gente possa planejar e dar o apoio necessário. É bom que as pessoas também não ignorem esse trabalho da polícia, no trabalho feito, porque não é o ilícito em si, e sim o ilícito por conta da justiça eleitoral. E o senhor também tem essa ligação com o Ministério Público para passar a coibir esse pleito de 2024. A Polícia Militar está em apoio à justiça eleitoral, ao Ministério Público, e a gente não pode abdicar, prevaricar, de tomar as medidas necessárias para garantir o cumprimento da legislação eleitoral. É óbvio que a Polícia Militar, ela pretende focar cada vez mais em dar segurança à população. Por isso que a gente clama por um processo eleitoral tranquilo e ordeiro, para que a gente possa verdadeiramente se dedicar não só ao processo eleitoral, mas também aos problemas que afligem a sociedade de Santa Cruz e região. Em relação ao efetivo, claro que o efetivo nesse período ele aumenta um pouco, o 24º Batalhão estará recebendo reforço também. A gente já vem fazendo um planejamento, vamos receber apoio, né? Os números a gente não pode divulgar nesse momento, porque está em fase de planejamento, mas a gente já vem com equipes extras, fazendo esse combate, essa prevenção, e a ideia é que a gente tenha um efetivo que dê para atender a necessidade da população, né? Tenente, a gente agradece a participação do senhor e desejar que o senhor, junto com o seu efetivo, com o comando 24º, possa passar despercebido nessas eleições e que não haja problema aqui na nossa cidade. A gente quer ser feito árbitro de futebol, né? Quando dá tudo certo, o árbitro não aparece. Então, que a Polícia Militar esteja à disposição da população, mas a gente clama mais uma vez a uma participação social, democrática, ordeira, para que a polícia realmente transite apenas como um garantidor de segurança pública.